I hope you find yourself on the way, for real. I know you try hard, I know you try your best just to get through the day. And baby, I just hope you know I care so much of everything you say. I guess you need some time to clear your head. Just know it's all good, you can have your space. So I just wanna say, just. Oi, gente! Tudo bem com vocês? Bom, hoje estou trazendo um vídeo que gosto muito de gravar. Na verdade, só gravei uma vez, mas eu me apaixonei por esse estilo de vídeo. Amo assistir no YouTube, que é vídeos de skincare. Muitos de vocês sabem que eu sou muito vaidoso, principalmente com o meu rosto. Então hoje estarei trazendo uma rotina de cuidados com a pele. Vou vlogar tudo pra vocês saberem o que eu uso na minha pele, pra ter essa pele de porcelana, entendeu? Porque eu sou muito fresco com a minha pele. Vocês vão saber os produtos, o tempo, tudo, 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 como se vocês fossem meus amigos e estivessem aqui, ó, presentes comigo fazendo esse skincare. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando seu like. Lembrando que tá acontecendo o Victor por 7 dias, que durante toda essa semana terá vídeos todos os dias para vocês, tá bom? Vídeos incríveis. Seu like, inscreva-se aqui no canal se você não é inscrito. Ative o sininho de notificações, porque assim que eu postar um vídeo novo, vai chegar no seu celular. Compartilhe o vídeo com seus amigos. E é isso, gente. Vamos conferir o vídeo! Fazer a esfoliação no meu rosto, eu vou usar esse esfoliante aqui da Biosoft. Ele é de carvão, tá bom? Ele traz muitos benefícios e deu super bem na minha pele, então vou estar utilizando. Ele é até escuro, ó. Muito bom mesmo. E vai ser o meu esfoliante do dia. Pra fazer uma hidratação, vou usar esse creme aqui da Avon Care. Ele é de pepino e aloe vera, vocês já conhecem ele. Ele é muito bom, ajudou muito na minha pele. E é uma máscara. Também tem esse creme natural aqui, que ele é muito bom, tá bom, gente? Ele é um hidratante nutritivo, ele tem colágeno, vitaminas, muitos benefícios mesmo. E ele clareia manchas, entendeu? Eu tô com umas manchinhas no meu rosto, então vou estar utilizando. Não é meu, ele é completamente natural, gente. Minha mãe comprou, ele tem vários produtos naturais aqui dentro desse creme, então vou estar utilizando. Esse clareador de manchas com vitamina C, ele é uma máscara. Aquele outro é um hidratante, que ajuda também nas manchas. Vou estar utilizando. E ele é da mesma marca que o outro, entendeu? Então vou estar utilizando pra ajudar nessas manchinhas do meu rosto pra não se agravar. Pra finalizar, vou estar utilizando esse Bepantol aqui, gente. Bepantol é muito bom. Sério, a minha pele é recente Bepantol, porque isso daqui salva muito a pele, gente. De verdade. Olha isso. Ele é meio carinho, mas é muito bom, porque ele ajuda muito e traz muitas vitaminas, principalmente pra rosto seco. Então esses são os produtinhos que eu vou utilizar no meu rosto. Se eu tiver alguma outra coisa que eu não mostrei aqui ao longo do vídeo, eu vou mostrando. Então peguei o tripé aqui e vamos para o banheiro começar a nossa rotina de cuidados com a pele. Gente, tô aqui no banheiro e o primeiro passo que é muito importante é você fazer uma limpeza no seu rosto, limpar o rosto. Então eu vou utilizar aqui um algodão e o meu tônico facial, que é da Ruby Rose, mas eu coloquei ele nesse potinho de acetona porque o meu potinho veio totalmente quebrado, tava vazando, daí eu coloquei aqui dentro. Então agora eu vou pegar um pouco aqui do algodão, vou passar o tônico no meu rosto todo e depois eu vou lavar com um sabonete pra deixar o rosto bem limpo mesmo, pra entrar toda a nutrição, esfoliação, enfim. Agora eu vou pegar esse sabonete que eu tenho aqui da Akinase, que tá até acabando. Vou molhar meu rosto e vou dar uma limpada normalmente. Voltei pro quarto, eu limpei o rosto com o sabonete da Akinase porque ele vai ajudar a controlar oleosidade, reduzir cravos, reduzir espinhas e vai ajudar muito, gente. Minha pele fica até bem limpinha, limpa muito e fica super lisinha. Agora eu vou vir com o esfoliante da Biosoft e os benefícios que ele traz é o carvão ativado com micropartículas, pele lisa e uniforme e reduz a oleosidade. E ele tira bastante esses cravinhos que eu tenho aqui do lado, fica ótimo. Então eu vou pegar aqui com os dedos mesmo, colocar esses pinguinhos assim, porque ele espalha bastante. Se eu ficar olhando pra tela assim, perdão. E começar a espalhar com os dedos em movimentos circulares, tá bom? Pra não machucar o rosto. Que é os movimentos de esfoliação mesmo.
Pronto, gente, apliquei no meu rosto todo. Vou deixar aqui uns 5 minutinhos, no máximo 10, pra ele penetrar bastante, porque eu sinto que depois que eu tiro, ele também dá uma hidratada bem leve mesmo. Então vou deixar aqui uns 5 minutinhos e daqui a pouco eu volto pra falar com vocês. 2000 anos depois. Eu tirei o esfoliante, minha pele fica até um pouco sensível e vermelhinha em algumas áreas. Então agora eu vou aplicar o hidratante da Avon Care. Ele traz uma sensação de refrescância muito boa, gente, sério. Então eu vou aplicar aqui. Ele é uma máscara, tá bom? Vai ficar tudo aqui e ele vai secando. Coisa bem interessante é que esse creme aqui, ele rende bastante. Eu tenho ele meio que desde o começo do ano e ele tá acabando, entre aspas. Ele tá na metade, assim, agora. Sério. E eu passo uma vez por semana. Quando eu tô com a pele muito desidratada, eu passo duas vezes. Mas, de modo geral, é uma vez por semana. Mesmo assim, ele dura bastante, né? Porque desde o começo do ano, praticamente. Pronto, apliquei a máscara aqui da Avon Care. Gente, eu queria falar pra vocês sobre isso de spa day. Se você tá com a sua autoestima baixa, tá com o seu amor próprio meio que, sabe, esgotando, tenta fazer um spa day, uma rotina de cuidados com a pele, com o cabelo, enfim. Isso vai aumentar muito sua autoestima, você vai voltar a se amar. E isso eu tô falando por experiência. Quando eu tô com minha autoestima bem baixa, pego, eu faço um spa day e olha, minha autoestima vai até onde Deus não consegue nem calcular. Porque, sério, minha autoestima sobe demais. Então, uma dica aí pra vocês. Não importa se você é menina, menino. Não importa. Se ame, entendeu? Faça por conta própria pra você mesmo ficar bonito. Parecendo que tô com aqueles filtros do Instagram, de máscara. Mas, enfim, eu tenho que deixar isso daqui na embalagem falar 20 minutos. Mas, às vezes, dá 20 minutos e isso daqui não tá seco. Eu tô com isso daqui faz mais ou menos uns 15 minutos. Tá quase tudo seco, ó. Tá até aqui, ó, já formando pra sair. Então, vou esperar mais um pouquinho pra eu poder tirar. Ele já secou completamente, eu posso puxar aqui de baixo, ó. Ó, como parece um colágeno. É muito, sei lá, é meio agoniante. Enfim, aí eu vou tirar do rosto todo. Não precisa enxaguar depois, tá bom? Que ele já vai estar seco, ó. Não remove nada, ele só é pra hidratar. E aí eu depois já posso partir para outra máscara. Tudo do meu rosto, como eu falei, não precisava enxaguar. Agora eu vou passar a máscara facial que remove as manchas do rosto. E contém a vitamina C, que já vai ajudar bastante também. Então eu vou passar, não vou passar tanto, entendeu? Mas vamos aplicar uma quantidade aí no rosto. O verdadeiro significado de vergonha alheia está aqui. Então vou deixar aqui 20 minutos, como a máscara está pedindo na embalagem. Enquanto isso, eu vou fazer o quê? Absolutamente nada, que eu tô parecendo uma múmia. É isso aí, nada a dizer dessa vergonha alheia. Pronto, já tá todo seco, ó. Parece que eu passei farinha na cara. Então tá na hora de tirar, vou tirar com água mesmo. Ficou 20 minutos e ó. Tá bem farofento, ela não tá saindo, só com água mesmo. Tirei essa máscara facial que promete remover manchas do seu rosto e tem vitamina C. Considerações finais. É o meu primeiro uso com a máscara e eu notei uma pequena diferença já na textura da pele. Ela tá bem lisinha mesmo, como se realmente tivesse sido hidratada por conta da vitamina C. Algumas manchinhas pequenas saíram assim, meio que estão bem desaparecidas. Lógico que eu não vou usar na primeira vez e vai sair tudo, eu vou ficar com uma pele limpa. Limpa, limpa, limpa. Minha pele tá limpa, só que tem algumas manchinhas, como eu falei pra vocês, e eu quero tirar. Algumas delas saíram e eu já fiquei bem feliz com isso. A minha nota de primeiro uso para esse produto, eu acho que eu daria um 7,5 por aí, porque não tirou tudo, mas já adiantou alguma coisa, e a textura da pele ficou ótima. A textura da pele, sem dúvida, é a melhor coisa por enquanto. Agora tá na hora de fazer a hidratação, que é quase o último passo.
E é um creme hidratante nutritivo de mulateiro. E hidrata, revitaliza e nutre a sua pele. Contém colágeno, elastina, vitamina A e E. E ele também clareia um pouco as manchas. Então uma coisa já vai ajudando na outra. A composição dele, gente, tá escrito que ele possui vitamina A, E, ureia e óleo, semente de uva, óleo de amêndoa, manteiga de cupuaçu, manteiga de cacau, manteiga de murumuru, cera de abelha, colágeno e elastina. Contraindicado a pessoas alérgicas. E aqui tá falando pra usar no corpo ou no rosto 2 vezes ao dia. Eu vou usar só agora de noite mesmo no nosso skincare. Vou pegar uma quantidade aqui, ó. Não precisa ser muito, né? Porque espalha bastante, ó. Acho que isso é o necessário. E agora vamos espalhar no nosso rosto. Terminei de passar aqui, o que eu pude notar, a absorção dele é bem difícil, então você tem que espalhar bastante. Eu espalhei muito, muito, muito pra absorver, até puxei um pouco pro pescoço, mas a textura dele é muito boa, minha pele tá bem lisinha mesmo, tô sentindo, sabe, realmente hidratando, que tem coisa pra hidratar. O cheiro é incrível, desses dois produtos é incrível, um cheirinho bem gostoso, e olha, gente, ele meio que deixa a pele brilhosa, mas também não, sabe, gosmenta. Dá uma opacada, ó. Olha que maravilhoso. Eu amei esse creme. O creme realmente muito bom mesmo. Nota 9. Muito bom. E daqui a pouco vamos fazer o último processo quando o rosto ficar bem sequinho. Gente, eu falei pra vocês que eu ia esperar o rosto secar com hidratante. Já secou, mas agora a gente vai molhar de novo com o Bepantol, tá bom, gente? O Bepantol, ele é muito bom, ele hidrata demais a pele. Então eu vou passar aqui, eu tô com esse daqui que é diferente daquele que eu mostrei no começo do vídeo, que esse já tá aberto. E ele é tipo uma pomadinha em creme, e aí a gente vai passar no nosso rosto. Vocês devem estar se perguntando, eu já hidratei tanto o meu rosto, e por que eu vou hidratar de novo? Porque, gente, o Bepantol, ele possui muita vitamina C. E pra gente que tem pele seca, vitamina C é essencial. E isso daqui, gente, tá fazendo milagre na minha pele. Quando eu tô falando, é porque eu tô recomendando de verdade. Vale muito a pena, cada centavo. É um pouco carinho? É um pouco carinho. Mas vale muito a pena, ó. Vou tirar aqui. Eu passo todo dia antes de dormir, mas quando eu faço skincare, aí eu passo quando eu termino skincare. Eu pego um pouquinho assim, gente, que nem precisa muito, que é bastante óleo que ele tem. Aí eu passo aqui e vou fazendo esses pinguinhos assim, sabe? Espalhando no rosto todo. Seu rosto vai ficar assim, todo pipocado, e você vem com os dedos e vai espalhando, entendeu? Até tudo no rosto não ter nenhum tipo de produtinho, tá bom? Pronto, gente, meu rosto tá cheio de Bepantol com muita vitamina, ele fica assim oleoso, porque ele é puro óleo praticamente. Mentira, quando eu falo puro óleo assim é porque ele tem bastante coisa pra hidratar, mas tem bastante vitamina, tá bom? E ele não é bom apenas para a pele, ele é bom pra cabelo, pra unhas, enfim. Então agora eu vou esperar ele absorver bastante, demora um pouco, tá bom? Não tem um tempo certo, até ele absorver bastante na pele, que aí a pele vai ficar sequinha, normal. 2000 anos depois. Gente, meu rosto, ele não secou completamente, mas 70% já tá seco. E eu quero finalizar o vídeo com vocês, espero que vocês tenham gostado e entendido como que é a minha rotina de cuidados com a pele. Faça, tá bom? É muito importante pra você se sentir bem mesmo, pra sua autoestima e saúde mental crescer cada vez mais e mais e você ficar bem. Já deixa seu like, inscreva-se aqui no canal se você não é inscrito, compartilhe o vídeo com seus amigos. Muito obrigada por assistir até aqui, né? Até o próximo vídeo e fui!